Muitíssimo boa tarde, quarta-feira, sua linda, seja você bem-vindo, bem-vinda, tá começando mais um A Casa é Sua, eu sou Tati Simon, te faço companhia até 1h30, é o A Casa é Sua, fechando com chave de ouro a programação aqui da nossa emissora TVC HD, canal 13.1, e aliás, a gente não está chegando aí na sua casa, no seu ambiente de trabalho, somente pelas nossas ondas de transmissão da TVC. Não, nós chegamos também pelas nossas páginas de Facebook com transmissões de duas lives simultâneas. Pega logo seu celular, acessa o Face, @JPNewsMS, @CulturaETVC. Já começa a seguir a gente, se ainda não tá seguindo, então segue. Curte, comenta, compartilha, faz essa live chegar pra todo mundo. Manda pra aquela sua amiga que quer saber como é que tá o mercado imobiliário. Manda pro seu marido, vocês não estão querendo aí trocar de imóvel, você quer noivo, quer casar. Hoje A Casa é Sua, tá do jeitinho que você merece, viu? Comenta aqui na nossa live. Ó, se quiser me mandar o WhatsApp, pode mandar também. Tem um detalhe, no 996697152, você não só interage comigo, como também o quê? Concorre a prêmios. Mari, help, me dê um help, mostre o prêmio da semana. Está aqui uma garrafa de inox. Ela chega imitada aquela marca famosa, que eu não vou falar o nome. Uma garrafa de inox de 500ml. Eu, viciada em café que sou, iria preencher meio litro de café todo santo dia, com toda certeza. Miga Mari, chega mais. O que você colocaria em meio litro de garrafa inox? Lembrando que preserva a temperatura. Quente e gelado. Quente e gelado. Se fosse pra quente... Café, óbvio. Se fosse pra gelado, suco verde. Suco verde, ai que menina fitness. Vitamina de proteína é a resposta do Ricardo Maromba. Qualquer dia nós vamos fazer uma matéria sobre quem é Ricardo Maromba, como vive, onde vive, aqui no TVC. O que faz? Obrigada, Mari. Guarda lá, porque esse prêmio é seu. Tô aí na convicção de que é você que vai faturar. Manda eu quero no nosso WhatsApp 996697152. Hoje é quarta-feira, estou mais tagarela que nunca, porque hoje é dia 23 de março, dia mundial da meteorologia. Ontem foi dia da água, hoje é da meteorologia. Oh, como é quarta-feira, é dia do nosso quadro Morar Bem, com a corretora de imóveis Vanjamelo. E claro, Mari Verdan, que já veio me dar um help nesse início de programa. Ela chega para dar um help para você também, viu? Tudo isso e muito mais na Casa Sua, que tá só começando. Vamos de Morar Bem, então? Contextualizar o assunto de hoje aqui para você. Comprar um imóvel é o sonho de tanta gente, é o meu sonho inclusive, viu? Comprar um imóvel para morar é diferente de comprar um imóvel para investir. Afinal de contas, se você compra um imóvel, né, uma casa, um apartamento para morar, esse imóvel tem que atender às suas necessidades, às suas preferências, o seu estilo. Mas existem muitos fatores que precisam ser levados em consideração no momento da decisão. Imóvel para morar ou imóvel para investir? Vamos descobrir? Tá no ar, Morar Bem. Roda a vinheta. Passou voando essa semana e já é quarta-feira. Oi, Vanja, boa tarde. Tá aqui. Quarta-feira é um dia tão gostoso, que eu tenho você, que eu tenho Mari Help. Amém. Figurinhas carimbadas aqui na Casa é Sua. Vanja, hoje a gente vai falar para dois públicos, isso, né? O público que é aí da minha galera, que quer casar e quem quer e quem casa quer casa, então quer um imóvel para morar. Isso. E a galera que quer um imóvel para fazer dinheiro, para investir, para vender, para investir, exatamente. Isso. Bom, vamos então destrinchar esse assunto, mas vamos por partes, né? Primeira consideração, né? O que a gente tem que levar em conta na hora de comprar esse imóvel, de construir esse imóvel, de querer esse imóvel? Primeira situação, se eu vou morar nele. Exatamente. Por que a gente tem que ter essa análise?
Porque às vezes a gente, quando vai ver um imóvel, né, a gente vai colocar muito a nossa vida envolvida naquele imóvel. Então tem duas particularidades aí. Você comprar com o intuito de morar e satisfazer todas as suas necessidades junto ao bairro que você está, a escola, o posto de saúde, essa situação toda de localidade e tal. E uma questão de você ver o imóvel com um olhar mais para aquela situação se um dia você precisar vender. Por que que eu falo isso? Porque às vezes a gente só pensa no momento que a gente está precisando ver aquele imóvel e não pensa numa questão de, bom, e se eu for transferido de Três Lagoas ou de outra cidade, se eu precisar ir embora, esse imóvel atenderia uma outra família nas mesmas características, nas mesmas necessidades? Então, quando a gente fala em termos de morar, né, ou comprar para investimento, tem que ter uma boa avaliação. Uhum. Vou comprar para morar. O que que eu tenho que levar em conta, então, Vanja? Para morar, tem que levar em conta. Se você está, hoje em dia, devido aos nossos altos custos de combustível... comprar uma bicicleta está entre essas prioridades. A minha também. Aí, o que nós temos que avaliar? Se isso tá, se esse imóvel está próximo da sua, onde você trabalha, onde estão seus filhos estudando, se tem um supermercado, se tem uma farmácia, se tem para atender as suas necessidades, de você não ter que tirar toda hora um carro ou uma motocicleta, alguma coisa para chegar nesses locais, você pode fazer uma questão de andar, de estar mais acessível, ou se for para mexer com o carro, se não está numa questão de ter que se deslocar grandes distâncias para suprir as suas necessidades, né? Uhum. E hoje, se vocês repararem, nós vamos falar de Três Lagoas. Nós estamos surgindo, dentro dos bairros, mini comércios que já vêm suprindo a gente. Eu falo disso porque quando eu fui morar onde eu tô hoje, não tinha nada. Eu tinha que sair, o mais próximo meu era o supermercado Tomé. E hoje não, tem várias mercearias, tem um monte de secos e molhados, vamos dizer assim, que tem um pouco de tudo. Então, para morar, seria interessante você ter esse tipo de análise, né? Esse tipo de junto com a família também, né? Porque até os filhos hoje, a família hoje ela é tão muito envolvida que eles mesmos chegam a um consenso em relação à moradia. Sim, isso é muito legal aqui em Três Lagoas, porque... Digo por mim, que vim de fora e vejo que a cidade, ela é assim, vulgarmente falando, esparramada, né? Ela é espalhada, ela é uma cidade muito horizontal. Exatamente. Não é tão vertical ainda. E os bairros são muito fortes nesse aspecto que você citou. Antigamente, né, as pessoas precisavam se deslocar até a região central, principalmente, né? A gente passeia pelo Paranapungá, a gente já vê o quanto o comércio ali já é forte, né? Isso. Região do São Carlos, Santa Rita, né, Vila Piloto, então a gente vê que cada ponta da cidade, né, já estão aí com seus comércios fortalecidos. Isso é muito bom, excelente. Isso aquece demais também. Aquece todos os setores. Uhum. Outra questão. Quando a gente vai comprar um imóvel para morar, Vanja, você acha que a gente tem que levar em conta também perspectivas? Exatamente. Né? Então, assim, bom, hoje sou só eu e meu noivo, né? Vamos nos casar, né? Meu futuro marido, beleza. Somos só nós dois e um cachorro. Exatamente. Mas vai ser assim para sempre? Não. Aí que tá. Aí o casal que tem que responder, né? Não, e decidir. Exatamente. Porque hoje as famílias também vêm passando por um processo também diminuindo, né? Sim. Mas a gente vem analisando, né, o tempo que eu tô já de mercado, que sempre tem alguém que futuramente vai vir morar com você. Uma mãe que ficou sozinha, às vezes um irmão que está com dificuldade. Então eu sempre aconselho a pessoa a não pensar no momento da vida dela que ela está vivendo. Ela sempre se projetar lá na frente. Em termos de pensar numa casa de mais de 2 quartos, de quintal, de uma ampliação, de ter essa visão. Porque, por exemplo, hoje de manhã, eu vou até citar um exemplo. Eu atendi um casal que eu vendi um imóvel para eles há 8 anos atrás. Até eles, nós lembramos disso. E eles agora estão com 2 filhos morando numa casa de 2 quartos. Eles não se projetaram lá na frente. E o nascimento das crianças... aconteceu no intervalo de 2 anos um do outro. Nossa, foi muito perto. De repente isso, assim, não foi nada
planejado. Mas aí eles estão, a gente quer sair de lá, o que, que a gente faz? Então, assim, eles mesmos pensaram nisso. A gente devia ter pensado um pouquinho mais, analisado um pouquinho mais, se a gente ter pegado um imóvel com um quarto a mais, ou que tivesse condições de a gente fazer uma ampliação. Não. Pensaram no momento, naquele momento que eles estavam vivendo. Então essa também é uma dica. É uma dica de a gente sempre se projetar lá na frente. Se projetar lá na frente e de identificar o que, que esse casal agora também gosta, exatamente, né? Exatamente. Ah, eu faço questão de uma frente para fazer um jardim. Então, eu faço questão de um fundo para fazer um espaço. Agora, olha que legal nesse casal. Eles nunca pensaram em ter filhos tão rápido. Tiveram dois ainda. Eles nunca pensaram em ficar morando perto de nada que pudesse atender a questão da família, né? Alimentação, remédios, as coisas. Agora estão necessitando estar. E o bairro que eles estão é um bairro que começou agora, assim, está formando o bairro. Não é um bairro que está fortalecido, não é um bairro antigo, é um bairro que tá, ele é novo, é um loteamento novo. Que, diga-se de curiosidade, é onde? É o Nova Europa. O Nova Europa. Nossa, que apesar de ser um bairro super popularizado. E super cheio, mas não tem um comércio já... Não tem unidade de saúde. Não. Não tem creche, não tem escola pública. Então eles estão tendo que se deslocar. Quando formou o bairro, eles compraram o imóvel. Tava vendendo ainda o lote, o terreno pela corporadora. Você vê quanto tempo que foi. E compraram o lote lá, o terreno lá, é 10 por 20. E eles compraram uma unidade desmembrada, né? Num único terreno, duas casas. Uhum. Então já tá tudo muito espremidinho, já não tá mais comportando o perfil deles. Então é interessante sempre estar analisando esses pontos. E agora, no sentido de quem quer comprar para investir? Aí o olhar é bem Quais são os focos? O olhar é tudo que nós estamos falando, de já se posicionar em relação ao imóvel, vendo toda a parte comercial em volta. Escola, creche, ver onde que estão esses pontos. E a outra questão, sempre dar atenção de uma casa com 3 quartos, né? Que tenha mais de um banheiro, porque hoje... É difícil hoje uma casa só com um banheiro, né? É complicado isso, porque hoje os homens têm o mesmo tempo de se cuidar do que uma mulher. eu vejo que tem clientes que brigam, que quer uma bancada maior, o homem, porque ele também hoje passa um creme, então mudou o perfil, tá? Mudou muito o perfil. E eu acho interessante a gente sempre estar conversando sobre isso, porque há uma necessidade, não é conversado isso. É verdade. Não é falado isso. Hoje um homem se cuida tanto quanto uma mulher. Ele quer o espaço dele. Ele quer o espaço dele. Então, um banheiro é muito interessante prestar atenção em ter mais banheiros, de ter essa área de lazer hoje com a pandemia. A gente precisa ter um espaço a mais, né? Pra gente estar sempre junto com os familiares, essas coisas. Então, evitar comprar casa muito nessas condições que hoje o mercado está oferecendo. Não é que eu sou contra as unidades, né? De 52 metros quadrados, não. Mas tem que analisar. Uhum. É dinheiro. Você paga aí tantos anos no financiamento. Tem que ser analisado. Uhum. Mas, Vanja, você não acha que imóveis desse tipo, né, que atendem esse perfil, também atendem a um público muito já também definido? Tem. E é muito mais também voltado para a área de aluguel. Isso. Então, de repente, a pessoa quer comprar uma casa de 1, 2 quartos. Isso. Para universitários, exatamente, que a gente sabe que Três Lagoas tem duas faculdades. Nós estamos com uma bastante procura disso. No começo do ano, eu atendi muitos pais atendendo os filhos que estão chegando em Três Lagoas, principalmente para a área da medicina, a unidade da federal também. Até a EMS. Muita gente vem também de fora para estudar na EMS. Eu acho assim, ó. Público tem. Aí você tem. Aí esse investidor, ele tem que avaliar qual público ele quer atingir, qual que é o nicho de produto que ele vai querer trabalhar. Né? Às vezes não dá para você abraçar todos os públicos. Então, assim, tipo, eu quero atender os universitários. Para que lado que nós vamos? Para onde estão as faculdades? Então, tem sim, dá para atender essas casas pequenas. E outra coisa que é bom a gente frisar, hoje os jovens que já trabalham, eles já estão querendo ter o seu canto. Sim. Então, hoje,
por exemplo, essa semana nós atendemos dois jovens de 22 anos que têm uma vida totalmente independente, são já funcionários das empresas aqui de celulose, têm um salário legal, dá para eles se sustentarem. Então, são públicos, tem públicos, e se você tem que passar por toda essa análise de mercado que você quer investir. Sim, Vanja, você citou que nos pontos que a gente precisa avaliar dentro dos bairros, né, é a proximidade de comércio, isso, de escola, de unidade de saúde, mas também é importante a gente observar se ali a infraestrutura de asfalto, de energia elétrica, né, digo, de iluminação pública, isso também tem que ser levado em conta. Tem. Se são áreas que tem enchente, né? Porque a gente sabe que aqui em alguns pontos da cidade sofrem de enchente. É. Se passa limpeza também, de lixeiro. Tudo isso também tem que ser avaliado. Tem, avaliado. É, e também a classificação em relação assim, aos moradores, né? Eu falo assim, às vezes muita gente não conhece Três Lagoas, vem, chega. E a gente dá todo esse atendimento, né? Uhum. E além de tudo essa infraestrutura, hoje tem bairros aqui em Três Lagoas, não sei se alguém já viram, mas que não chegou nem água da Sanessu ainda. É verdade. Meu Deus, isso vale uma reportagem. Vale uma reportagem. Denúncia. Não estou fazendo denúncia. Eu já fui atrás para também, mas tem situações assim. E eu vou te contar que eu tô com uma família que eu vou ter que tirar eles da área. Meu Deus! Então, é verdade. E é uma casa própria? Não, tá alugada. E como que construíram uma casa onde não se chega? Não tem, é poço semiatesiano. Eu vou falar onde é o bairro. E a rede de esgoto? Então, é Chácara Imperial, o bairro Imperial. Uhum. É porque há um problema com a morro. A gente não tem, né? A parte daqui é bem plana, ela é uma área muito alta. Então tem toda uma infraestrutura para ser levada lá para Sanessu dar conta de pôr a água. Mas, meu Deus, não me entra na cabeça como que existe uma região em que a venda de terrenos... Já foi, não, tem. Mas é bem polêmico isso, né? Bem polêmico, bem polêmico. Mas tem todo um estudo da área para colocar, não é só puxar. A Sanessu me apresentou até um projeto, não é só puxar. E quantas famílias moram nessa não, região? Não, é muitas chácaras. Eu vendi várias. São chácaras de 10 mil metros, onde na época foi furado o poço e eles estão se atendendo. E assim ficou permanentemente. Assim ficou. É, exatamente. Caraca. Então, eu só estou citando isso, gente, não quero criar nenhuma polêmica. Um burburinho. Assim. É, mas é porque existe, sim. Precisa ser levado em conta. Precisa levar em conta, sim. Ô, Vanja, pra gente encerrar, eu tenho uma última provocação pra você. Vamos provocar mesmo. A gente tá aqui pra isso. Você até citou esse casal que comprou uma casa no Nova Europa e na época eles não tinham pretensão de ter filhos e estão se desfazendo do bem, né? Então vão colocar a venda, vão alugar, isso, né? Então você acha que mesmo o perfil do consumidor, né? O cliente que quer comprar uma casa para morar, ele tem que ter esse olhar comercial no fim das contas, porque... De certa forma, nem tudo é para sempre, pode ser que um dia me desfaça desse bem também. Precisa? Precisa. Hoje em dia tem que pensar assim, porque a vida vai tendo movimento, né? Uhum. Eles, tanto esse casal, eles sempre pensaram em viver um bom tempo para eles. Aí falhou. Falhou. E aí eu acho que é interessante, né, gente? Porque a gente nunca sabe a tal da roda gigante, né? Ela vai girar e uma hora, de repente, sua vida muda. Uhum. Né? E tem que analisar. Você não sabe qual estação vai estar, então tem qual que estar preparado. Qual estação vai estar. Eu até faço... Hoje eu tô tendo que mudar um pouco também onde eu moro. Por alguns fatores que aconteceram comigo. Eu vou falar por causa de exemplo. Hoje as escolas das minhas filhas estão todas pro lado de cá, central. A parte central mais da cidade, uhum, né? E eu tô morando perto da van. Nossa, a casa bem fora de mão. Bem fora de mão. Até pra mim, pro escritório e tudo. Então eu acho interessante ser analisado. Na época eu comprei a casa, construí uma casa lá porque ela tinha uma finalidade que me atendia e atendia o meu esposo. Hoje já não tá mais. Uhum. Então já é um imóvel que vai ficar para eu alugar. Eu pretendo não estar mais lá nem do meio do ano para frente, eu já quero estar no novo imóvel.
por causa de combustível. Aí vem essa análise. Não, e cabeça de investidora, né? É, combustível, isso, aquilo, o tempo de estar dentro de um carro, levando para lá, levando para cá, e a gente acaba deixando até de trabalhar direito para ser motorista. Exatamente, o tempo que gasta no ir e vir. Exatamente. Maravilha, mas ó, pro pessoal de casa, se quer comprar para morar, se quer comprar para alugar, para vender, não importa o negócio que você quer fazer. Qualquer coisa. Banjamelo, nós estamos juntos para tudo. Resolvemos qualquer coisa, tiramos dúvidas, estou aberta. Ajuda até a tomar decisão, ajuda, né, Banja? Ajuda até a tomar decisão, até adoro cuidar dessa parte. Maravilha, Banja, a gente te acha no Instagram, @banjamelo. E no WhatsApp... 99909-2056. No Facebook também tem a página. Maravilha, Banja. Brigadão. Eu que espero agradeço. Que quarta-feira que vem, Ixi, viu? Nós vamos vai ter muitas polêmicas de hoje, pra você vai ver. Rende. Beijo, Banja. Fica com Deus. Você também. Vamos fazer uma pausa bem rapidinho e na volta, você sabe. Hoje é quarta, dia de help. Fica por aí.